beijo tão representativo para todos nós nordestinos. E como vocês lotaram o nosso WhatsApp de fotos juninas, até sexta-feira, o quadro Seu Clique tem gostinho de despedida e também de saudade. Olha só. Onailda, Bento e José Antônio curtiram o São João juntinhos em casa. Beijo para Sueli com as filhas Rutiele e Rubiele lá em Sapé. Olha que lindeza! Esse é Benjamin, que mora no Eitel Santiago. Letícia e Lucas ficaram fofos demais com esse lookinho junino. Clarice Vitória, de um ano, também entrou no clima. Letícia é puro charme, vê só a pose pra foto. Arrasou! Beijo para o Júnior e a Marli, que curtiram muito a noite de São João a caráter. Vitória Maria, lá de Fagundes, se transformou em uma matutinha muito fofa. Manuela do Geisel é essa lindeza. Com um vestido, chapéu e um chuveirinho na mão, fez a festa. Linda demais! Antônio Miguel se lambuzou no milho. Olha a carinha! Oh, meu Deus! Ai, tem muito carinho ainda durante o resto da semana, tudo clima junino, tá bom? Agora, deixa eu aproveitar.